99% dos vídeos hoje são produzidos para uma plataforma, para o Instagram. Portanto, os vídeos são feitos na vertical. Quer ver o melhor setup possível para você fazer vídeos na vertical? Fica comigo. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Bruno Kotaka, videomaker, e nesse canal eu trago o meu aprendizado, meu conhecimento sobre audiovisual, sobre parte técnica e também sobre negócios no audiovisual. Já deixa o seu like, inscreva-se no canal e vamos pro conteúdo. Até um tempo atrás, toda a produção que a gente fazia, né, era sempre padrãozinho, na horizontal, montava um cenário, né, bem bacana aí para ficar legal no vídeo, complementar o vídeo, enfim, tudo na horizontal, né? Tanto para YouTube, né, os trabalhos eram para YouTube, para site, né, institucional, comercial, né, filme publicitário, tudo na horizontal. E aí o que aconteceu? O mercado mudou, o comportamento das pessoas mudou e as redes sociais principalmente ditou um novo formato de produção de vídeo, que são os formatos verticais, tanto o TikTok e o Reels do Instagram. E aí o que aconteceu com o mercado audiovisual? A gente teve que se adaptar também. Então todo aquele material que a gente costumava sempre fazer, já era por padrão, gravar tudo na horizontal, a gente teve que começar a fazer material na vertical. E aí no início, né, contando a minha história particular, né, eu tenho uma produtora de vídeos, né, já tô no mercado há quase 20 anos, no mercado audiovisual. E aí no início ali que começou coisa de Reels e tudo mais, era o quê? Uma versão adaptada para a vertical, né? Então a gente gravava tudo na horizontal e fazia uma versão, né, só para poder ter o que postar no Instagram na vertical. Ficava bom? Ficava, mas o foco ainda era horizontal. Só que aí o negócio acelerou demais, o consumo por vídeos na rede social, né, cresceu muito, e a gente teve que fazer o quê? Produzir material específico para essas redes, né? Específico pro TikTok, específico pro Instagram, já na vertical. Mudou muito, né? Hoje a gente, olha, praticamente 99% do material que a minha produtora faz é na vertical, né? Que é para as redes sociais. A gente teve que se adaptar e os setups teve que se adaptar também. Hoje, né, se você pegar esse aqui, ainda não faz, esse gimbal não faz, mas os últimos lançamentos de gimbal, ele já vem, né, o modo vertical para você gravar os seus vídeos. Câmeras que o flip, né, a telinha aqui já vira para você ficar mais fácil de você gravar na vertical e tudo mais. Então eu vou mostrar para vocês hoje o meu setup de gravação de vídeos na vertical. Primeira coisa, para facilitar, vamos dizer assim, né, a pegada, o formato e toda a configuração, é o cage. O cage, todo mundo conhece, a gaiolinha ali, né, na horizontal a gente usava assim, e eu adaptei ela para ficar na vertical, né, olha só. Então, o que que aqui tem, a gente tem esse cage, né? O cage da Small Rig, tá? A minha câmera é uma 7.3. Então, o cage da Small Rig para 7.3 com handle, top handle em cima, né? Pra gente segurar aqui, ó, né? E também um outro handle aqui na lateral, tá? Para facilitar movimento, pegada e tudo mais, tá ok? Primeira coisa do nosso kit para vertical é o cage. Depois do cage, o que que a gente tem aqui que eu gosto muito de usar também, tá? Não é uma necessidade, mas facilita muito a gravação dos vídeos na vertical utilizando esse kit aqui, que é um monitor, né? Um monitor externo para você visualizar a imagem, né, que sai ali da câmera. O meu monitor é um Philwood F6 Plus, tá? Então eu uso aqui uma bateria e também essa pecinha aqui da Small Rig, né, para a gente conectar o monitor no cage. Então deixa eu já conectar aqui para vocês verem como é que fica. Então ele tem aqui, ó, no próprio monitor o encaixe, né, do parafuso aqui no próprio monitor. Então tem embaixo aqui para você já deixar na vertical e tem também embaixo para você deixar na horizontal. Então vamos deixar aqui na vertical e aqui no monitor. Olha só como é que fica encaixado aqui no handle, no top handle, tá? Com o bracinho aqui articulado e o monitor com a bateria. Então ele fica isso aqui, ó. Um kitzão, né? O que eu uso aqui também é esse cabinho HDMI, né, enroladinho aqui, ó, que ele não fica aquele, né, fio muito comprido, HDMI aí junto nesse kit. Então esse enroladinho aqui é bem bacana. Também com esse adaptador HDMI para câmera aqui. Então caso puxe esse cabo, aconteça alguma coisa ali, né, de enroscar e puxar, monitor cair, sei lá, né, vai que acontece. Ele não estraga a saída, a conexão da câmera, porque ele fica preso no cage da câmera. Então ele fica aqui, ó, nessa lateralzinha aqui, preso
Eu coloco ele aqui, vou pegar aqui a chavezinha. Então olha só como é que fica. Ele fica aqui preso na lateral e o HDMI vai direto aqui nele, né? E o outro lado no monitor. Olha só, fica, né, enroladinho, bem discreto. Aqui, né, eu tô falando ali, né, pra gente fazer tudo o material na mão, né, quando a gente vai fazer gravação na mão. Antes de eu ir pra colocar a câmera aqui, deixa eu mostrar pra vocês como que eu faço quando eu uso no gimbal, fazer vertical no gimbal. Eu falei que, né, esse gimbal não tem um modo vertical, mas adaptando a gente consegue. E o que a gente usa pra adaptar é esse acessório aqui, ó, o L, tá, que ele vai aqui, ó, na câmera, e aí você consegue, ele tem as conexões aqui, ó, você consegue, né, deixar a sua câmera na vertical presa no gimbal, tá? Então aqui no gimbal ele vai prender nessa parte aqui. Então dá para fazer um kit também de gimbal. Eu vou trazer, se vocês quiserem, um vídeo específico de como usar o gimbal, como usar esse gimbal e fazer vídeos na vertical, né, utilizando essa peça aqui, deixa aí nos comentários, tá? Que daí eu vou fazer. Mas basicamente na vertical com o gimbal, só a câmera, esse platezinho em L aqui e encaixa no gimbal. Vamos conectar a câmera aqui direto no nosso cage, vamos lá. Como eu falei para vocês, né, eu tenho uma 7.3 com uma lente Tamron 28-75 2.8, tá? Um baita kit, né, com muita qualidade, né, câmera excelente e lente também muito boa e muito versátil, né, um range de abertura aqui, um range focal muito bom, 28mm, 75mm, lente clara 2.8, tá? Quiserem também um review, uma análise desse kitzinho aqui e só dessa lente, deixa nos comentários aí também. Vamos adicionar, colocar ela aqui em cima aqui. Então, feito. E aí aqui, ó, a conexão vem aqui, né, na entrada micro HDMI aqui da câmera. Fica bem seguro, ó, não tem perigo, como eu falei, se puxar esse cabo aqui, a conexão da câmera tá intacta. E aí o kit fica isso aqui, pessoal. Olha só. Como eu falei, é um kit focado, né, específico para a gente gravar na vertical. Então, como no monitorzinho aqui é muito pequeno e geralmente fica, a gente segura a câmera aqui para baixo, então é ruim de ver, por isso o monitor aqui em cima. E aqui as pegadas também fica bem bom para a gente fazer as movimentações, né? Eu gosto de usar, né, além do de cima, o da lateral também, por caso de a gente for fazer foco ou zoom, seguro aqui no handle do lateral, faço meu zoom, volto a mão para cá. E aqui eu vou dar rec, vou dar pause, né? Continuo segurando no top handle, botãozinho aqui do lado, e volto para cá. E é isso aqui. Então fica um kit bem bom de gravação na vertical. Eu, né, como tem a produtora, já falei para vocês, eu julgo que esse é o melhor kit para a gente gravar conteúdo na vertical, tanto de qualidade e também tudo que precisa. É, daria até para adicionar de repente um microfone, né, um Rode aqui em cima, deixar para a gente pegar um áudio, mas normalmente for gravar áudio, eu uso lapela, então não, por isso que eu não tenho o Rode conectado aqui, tá? Não precisa ser exatamente essa configuração, é que nem eu falei, esse kit aqui é o kit que eu gosto de usar, eu tenho para usar, mas uma lente bem bacana também que dá para usar nesse kit, e até deixei ele um pouco mais leve, deixa eu mostrar aqui para vocês, é essa lente aqui, ó, lente Sony 20mm 1.8. Cara, essa lente aqui é muito massa e ela é muito leve, tá? É uma lente fixa, 20mm, né? Mas é uma lente muito clara, tá? Muito, muito clara mesmo, né? 1.8. E, cara, fica um kitzinho leve, né? O Sony 7.3 tem a função ali de cropar o sensor, então dá pra cropar ela e vira uma 35mm. Então tu tem uma 20 bem aberta, uma 35, fazer um pouquinho mais fechado, tá? Baita kit também para produção de conteúdo na vertical. E aí, gostou, turma? Então, esse aqui é o meu kit de produção de vídeos na vertical. 99% dos casos eu uso esse kit aqui para produzir o material da minha produtora, né, para meus clientes. Que nem eu falei, né, cara, a rede social, né, o Instagram, TikTok dominou, né, a produção de vídeo. Então, todo mundo precisa fazer vídeo para essas redes, todo mundo quer fazer vídeo para essas redes, e a gente, como, né, profissional de vídeo, tem que se adaptar, né, e produzir material específico para essas redes, né? Não adianta mais, né, que nem fazer, eu
falei que a gente fazia no começo, que era adaptar uma versão do horizontal só para ter o que postar lá. Existe casos, né? Ah, fazer um corte de podcast, não sei o quê, algo desse sentido que vai lá na vertical, mas produzir também material focado na rede, focado nesse formato, é muito interessante. Se ficou com alguma dúvida a respeito de algum desses equipamentos, algum desses acessórios, só deixar aí nos comentários que a gente vai trocar uma ideia. Se tiver, né, alguma sugestão para um próximo tema para a gente trazer aqui no canal, deixa aí também. É isso aí, não esquece daquele like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.